Bem, eu tive na Câmara naquele dia 5, foi em busca de uma resposta, de um esclarecimento do dia do batismo do Thiago, cidadão da Câmara. Fui buscar uma resposta sobre isso, porque ele andou defamando, falando, né, que 2 dias após, né, o acontecido, o cidadão da Câmara, o nome que ele me deu, foi que recebeu, né, 18 mil reais da secretaria. E isso aí me magoou, me deixou triste, né? É, por isso que não houve isso, né? É, aquilo foi o quê? Uma licitação que eu ganhei 2 dias após, né, da Secretaria do Caio Veloso, do Meio Ambiente, né, de 18 mil reais referente a 15 lixeiras, a qual eu tenho documentação de ata e também tenho a documentação de nota fiscal, né? E devido àquilo que ele andava falando, foi na imprensa, lançou vídeo, né, que o cidadão da Câmara, né, tinha recebido esse valor, né, para ir lá xingar ele. Pelo contrário, né, eu recebi sim esse valor a 40 ou 50 dias depois que eu fiz esse serviço, não tinha nada a ver. Então fui buscar essa resposta com ele. Agora, como que foi passar esse tempo todo preso? Como que foi o procedimento de ser preso? Depois do que aconteceu lá? Bom, aí, né, como eu não tive a oportunidade lá, né, que eu até peço desculpa para o telespectador, para o patrocinense, ou para alguns vereadores, né, que eu sei que a abordagem não foi a que eu planejei, a que eu pensei, que devido agora ser o Valtim, né, presidente, eu ia pedir para ele marcar, né, e me dar uma oportunidade no grande expediente, né, para esclarecer aquilo que o Thiago estava falando, que era mentira, e que é mentira, né? Mas aí, devido, né, ao tratamento que eu já venho fazendo há tempo, desde o meio do ano passado, né, psicológico e tantas influências, e eu estava, tipo assim, muito sofrendo com aquilo, estou sofrendo até hoje, né, saiu daquela maneira, né. Mas então, mas não agredi ninguém, não ameacei ninguém, né, igual tá lá que quebrou o vidro, né, da câmara, quebrou o vidro da câmara, mas foi no momento que eu estava sendo agredido, né, que tá as imagens, pelo segurança que eu vi, que eles são as pessoas que não têm preparo certo para lidar, porque ele veio me dando esporro e cotovelada. Aonde que ele me jogou sobre o vidro quebrou, né? E agradeço também pro vereador Salito, né? Porque neste momento que o Salito chegou, estava até segurando a mão desse segurança, com os dois braços dele para baixo, e dizendo a ele: você está me machucando, você está me agredindo, não está certo. É, e o Salito chegou, já acalmou tudo ali, então acho que agradeço muito ele. E aí, né, tirou a gente ali para fora, tudo, e ele mesmo considerou: vai embora, sua casa, esfria a cabeça, deixa que eu converse aqui com a polícia, esclareça. Eu ouvi o conselho dele. Então aí eu peguei e saí, só que eu percebi que tinha um carro de cor escura que estava me seguindo. Até inclusive de umas rodas na cidade para confirmar, e esse carro estava me seguindo. E eu peguei e fui, né? Ah, falei: Deus, Deus quiser. E fui direção à minha casa, o bairro que eu moro. Chegando lá, um colega meu abriu, um conhecido da gente, patrocínio, o Paulo Gazoso, abriu uma barraquinha de espeto. Eu parei lá até me ver se esse carro ia chegar lá. E pedi dois espetos, uma fanda latinha e um isqueiro, uma carteira de cigarro, né? E logo aquilo, a polícia chegou, então não cheguei a excluir nada desses objetos, porque a polícia chegou, fui atender a polícia, né, a polícia militar, e logo naquilo, quem que chegou lá dando ordem de prisão, pode prender isso aí, que é este cara mesmo, o Thiago Malagoli, né. Então aí a polícia pediu que eu acompanhasse a militar, né, para ouvir o procedimento e tal, me escutar, né. Eu não estava ingerindo bebida alcoólica, porque ela me mandou ir da minha moto, eu estava de moto, né, eles viram que eu só estava ali sentado conversando, e aí eu fui. E o procedimento da militar correu tudo bem. Aí, sofrido nisso, foi quando chegou, né? Dali chegou novamente o Thiago, o Maragoli, o Panchita, mas ali a panelinha, tudo, o Valtinho, e pressionando, delegado. Pressionando. Porque não há ali, eles podiam me dar qualquer. Tinha mais três oportunidades ali de advertência, da maneira deles me advertir, mas não da forma que eles fizeram comigo, da maneira que eles me trataram ali. Por quê? Porque ele queria mesmo me prender, interesse dele, queria ali judiar de mim. E ali fez a prisão, né?
fez a prisão, não me deram o direito ali de cidadão, né, de ser humano, direito de uma ligação para a família, ou direito de uma ligação para o seu advogado, né, não, eu não tive isso ali, né. Já me jogou lá numa celinha, levando papel lá com pouca luminidade para me assinar. Eu não enxergo, não estava sem óculos, não li letra pequena, então não teve o meu depoimento. Depois de umas 3 horas, né, que chegou o papel do delegado me ouvindo, mas me ouvindo que eles tinham passado para ele, colocando o que ele tinha passado, como é que eu estava xingando eles, que eu ameacei eles, não teve isso, entendeu? E dessa forma aí, né, com essa humilhação tudo, então tá, eu falei, agora só resta Deus, né, alguma coisa acontecer. E nisso tinha um militar lá, da militar, que procurou, né, minha família, entrou em contato, que ficou indignado também, viu o procedimento, né, que estava tudo sendo errado, e por conhecer a gente, né, e procurou, e a minha família chegou com o doutor Fabrício de manhã, mas eu já estava preso, né, doutor, já estava ali preso, já estava algemado, né, comecei a noite ali na celinha em condição ali, mas tudo bem. Aí que eu fiquei em desespero, sofrendo, remoendo ali, né? E no momento ali que foi me levar para a delegacia, quem que foi me levar? Foi o Gomes, da Civil, né? Ele me chegou e eu assustado, né? O advogado já tinha ido lá de manhã, né? Às 8 horas, né? Falando que já não tinha jeito, né? Que eles não me deram oportunidade antes ali para me ligar para um advogado, me ligar para a família, porque o objetivo deles ali era me prender, né? Como se fosse um bandido, né? E aí chegou o Gomes pegou e falou, nossa, Claudinei, eu até vi mesmo que estava alguma coisa acontecendo, alguma coisa errada, mas eu nunca imaginei que fosse você. Aí eu falei, pois é, senhor. Ele pegou e falou, não, senhor. Pegou e entregou a algema lá para a mulher lá, né, que ele recolheu a algema para a algema preso levar. Entregou e falou, não, Claudinei, que isso eu conheço ele. Se tem alguém que presta um patrocínio, isso é a palavra do Gomes. Ele é uma delas. Aí aonde que eu falo que Deus já entrou na minha vida novamente, que já foi mais melhor. E no caminho ainda falei com ele, Gomes, eu vou ser muito judiado lá dentro, né? Ele, não, senhor, seja o que Deus quiser, e seja o que Deus quiser mesmo. Quando eu cheguei lá na penitenciária, lá, para acontecer todos os procedimentos, lá todo mundo já estava sabendo, né? Que o cidadão da Câmara estava sendo preso, né? E então ali, aonde que eu falo, tive meu sofrimento ali, foi um momento... Não dá. Dos mal, né? Dos pior, o bem, né? Que teve esse lado, né? Dos agentes, fui muito bem recebido, falei com o doutor, né? No que eles podiam fazer ali, ou menos o respeito, diminuir um pouco da humilhação ali, fui bem recebido pelos presos, foi uma revolução lá dentro, porque quando chegou lá, eu já tinha ouvido o rádio, eu já sabia que era eu aqui da cidade, né? E tive muito apoio ali deles, de várias carcerarias, falando, mas ali o sofrimento foi grande. A dor, o frio, a fome, a falta de remédio, porque uma das primeiras coisas que o doutor providenciou para mim foi pegar minha receita, todos os meus remédios com a minha esposa e levar, acho que chegou primeiro que eu lá, né? Chegou lá, mas eles foram me dar esse remédio só depois de 5 dias. Aí eu tinha, sem dúvida, fisicamente, tudo aquilo que a psicóloga vem tratando de mim há anos, foi embora, de uma hora para outra. E a falta desses remédios foi grande, e eles levou um documento para mim, tipo assim, para me assinar, tipo assim, que eu estava tomando aquele remédio todos aqueles dias. E eu assinei esse documento. Eu falei com os caras de cela, tá vendo? Mas meu remédio não tá vendo, não tá vindo. Eu tô piorando, se acontecer isso, pelo amor de Deus. Não deixa eu desmaiar aqui, porque lá você pode estar furado, você pode estar com a costela quebrada, o atendimento lá vai sair. É precaríssimo, não tem atendimento, não tem. E foi muito triste.
essa prisão injustamente, eu vou te falar, injustamente, né? Até manda ali o meu abraço, o meu obrigado, ali os agentes, todas as pessoas que lidou comigo ali, os presos ali, da sua maneira, mandou palavra de conforto ali, e também mandou palavra de desconforto, também ali eu ouvi tudo, eu ouvi, perdoa, bola pra frente, seja gente boa, não é, se quiser, nós manda a fita, alguém mata na cidade, então ali você escuta de tudo, ali é um inferno falante, um inferno, se existe um inferno é ali, né? Claudinei, vamos quebrar um pouquinho o protocolo. É, você, por ser titularizado cidadão da Câmara, você acha que esse título vem te dar um pouco de mais força ou até te deram esse título para que a pessoa que quiser batalhar, bater de frente com os vereadores, não bata de frente por até pelo que aconteceu contigo? Olha, para te dizer que as pessoas que devem bater de frente com o vereador, se deve ou não deve as pessoas, eu não vou te responder, mas vou te responder eu como cidadão. Porque eu acho que em todas as câmaras, se o povo brasileiro usasse um pouco, pisasse os pés, eu acompanho câmara há anos, política há anos, câmaras há anos, de ano a ano, reunião a reunião. Eu acho que todo o povo patrocinense vesse ali o papel de cada vereador, a maneira que cada vereador está votando, como é conduzido, igual o Thiago Malagora, exemplo. Quando no início, se o Deró entrasse numa piscina, ele morria afogado. Você pode ver nos áudios. Era um defensor do Deró, agora ele virou oposição. Chegando no final de ano. Mas vira oposição, oposição, gente, mas usa a verdade, gente, não usa mentira. Não sou contra você virar oposição, doutor. Não sou contra você, não sou. Não, mas, pô, tudo que você dever fazer, você faz com transparência e verdade. E verdade. Entendeu? Porque ali, aí sim, a pessoa ia ver se vale a pena ou não. Eu posso ir preso mais 10 vezes. Deixar de dizer a verdade, deixar de dizer o que eu sinto. E deixar de buscar o meu o conhecimento. Eu não vou parar. Sim. Agir de maneiras melhor, entendeu? Mais instruído, mas eu acho que deve sim buscar seu direito. Porque tudo que eu passei ali, tudo que eu passei ali, eu mesmo peço que me julgue novamente. Eu peço que me julgue novamente. Eu peço que me julgue, a lei me julgue novamente. Porque se eu for, tiver culpa de ser condenado da maneira que eu fui condenado, possa me condenar mais vezes, possa me prender de novo. Se for para mim me calar com a minha verdade, me encalar com o meu eu, se não for para me viver eu, se não for para ser eu, não adianta ser eu, posso estar morto. Então isso é o papel que todo mundo devia fazer, porque se todo o povo brasileiro fizesse a mesma coisa, tivesse a mesma união. Se o povo tivesse ido lá na Câmara, se conhecesse o Thiago Malagora, se conhecesse os procedimentos ali, muitos que criticou, muitos que fica aí falando por conversas aí de algumas, tipo assim, por Facebook ou de um jornalista de menos credibilidade, que vive de buscar a verdade dos dois lados, ouvir os dois lados, e já sai ali soltando a matéria, uma rádio que ali vai escuta só um lado ali e já coloca daquela forma, sem buscar o outro lado, o A e o B. Eu acho que também eles estão trabalhando errado. Eu acho que se todo mundo trabalhar no seu devido regimento certo, a mídia, o vereador, o cidadão, não acontecia isso. Não ia acontecer isso. Se tivesse ali 40, 50 patrocinenses sentados ali, eu nunca vi ali mais de dois ou três cidadãos patrocinenses ali assistindo uma reunião. Olha que eu não perco uma. É dificilmente. Não tem. Então eu não vou dizer, ah, não busca, ou num debate, debate, mas não da forma que eu debati, por estar doente, deixar de outras maneiras. E também aquilo que aconteceu comigo, esse surto, isso já é falta também de quê? Isso que eu estou falando, de espaço, de ouvir os dois lados.